antigamente, a região aqui do Porto era chamada de praia, antes do Porto ser construído. E a região da praia era chamada de barra. Isso é interessante. Quando o Porto começa a se desenvolver por aqui, aqui a gente pode dizer que o centro de Santos é o início, onde se deu o início da urbanização. Só que quando o Porto ele motiva várias transformações na cidade, né? Então a cidade começa a ser formada aqui por conta do Porto, e esse mesmo Porto faz com que as famílias aqui instaladas, mais abastadas, sintam a necessidade de distanciamento, quando esse Porto começa a se expandir. E aí essas famílias se mudam para mais perto da praia. Isso a gente está falando aqui final do século XIX, início do século XX. E aí já na primeira metade do século XX, algumas famílias já vão indo para aquela região da praia que hoje é muito valorizada. O Jardim é uma história interessante porque toda a área de praia é terreno de marinha, né? Que falam que é uma área ali do governo federal, etc. Só que lá na década de 20, aquela região já era, até antes disso, já era usada como lazer, espaço de lazer do Santista. E quando o governo federal começa a ter interesse econômico de impostos naquela região, eles tentam lotear aquela área onde está hoje o Jardim e construir prédios, construir casas. E a população Santista, o poder público, ele acaba se opondo a essa. Então foi uma briga mesmo de complicada, e a municipalidade acabou vencendo essa briga, e graças a isso a gente tem hoje o Jardim, que é patrimônio Santista, ele é tombado, né, pelo patrimônio histórico, e dali ele não sai mais, né? Então é um espaço super especial, principal cartão postal da cidade. A pátria ensinei, a caridade e a liberdade. A população Santista ultrapassa os 430 mil habitantes. Só que no iniciozinho do século XIX, essa população não chegava a 5 mil pessoas. E ela foi crescendo de forma acelerada por conta da chegada dos imigrantes. Esse crescimento populacional acelerado, somado à falta de saneamento básico na época e a existência de lamaçais em vários pontos da cidade, criaram um terreno propício à proliferação de doenças. E metade da população Santista, na época, praticamente, foi acometida pela febre amarela, a difteria, o tifo e a própria peste bubônica. A situação era tão complicada que o Porto de Santos começou a ser chamado, chegou a ser chamado, de Porto Maldito. Cogitou-se até mesmo o seu fechamento. Esse problema de saúde pública só começou a ser solucionado a partir da contratação do engenheiro sanitarista Saturnino de Brito, grande responsável pelos projetos que salvaram a cidade dessas doenças, incluindo os canais de Santos que existem até hoje. Santos foi uma cidade abolicionista. Antes mesmo da assinatura da Lei Áurea, a Câmara de Santos já havia proclamado o fim da escravidão aqui na cidade.
antigas são do final do século XIX e início do século XX. No centro de Santos se deu o início da urbanização. Então, esses casarões foram originalmente ocupados por famílias ricas, dentre elas as dos barões de café. À medida que o porto foi se desenvolvendo e a circulação de cargas, trabalhadores, animais que puxavam carroças se intensificando por aqui, essa região começa a ficar, digamos, um pouco caótica. Quando essas famílias ricas saem daqui, esses casarões começam a ser reocupados por comerciantes que atendiam a demanda por lazer de marinheiros de todas as partes do mundo que circulavam por aqui. Era uma região muito boêmia, com bares, casas de dança, tabacarias. A gente precisa lembrar que a permanência dos navios era longa naquela época aqui no porto. O porto ainda não estava modernizado. Mais tarde, quando ele começou aí sim a ser modernizado, essas operações portuárias ficam mais rápidas e a permanência dos marinheiros diminui.